Não. Sempre. Senta. Deita. Fica. Fica. Não. Fica. Ok? Isso! Deita. Não. Não. Fica. Não. Ei. Não. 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 Ei. Não. Fica. Fica. Não. Fica. Fica. Fica.
Fica. Ok. Senta. Show de bola, muito bem. Fica. Passa perto de nós, por favor, e joga esse. Veja logo depois joga outro. Fica. Joga bem. Não. Bem na frente dela, tá? Fica. Mas deixa ela ver, tá? Não fica só dando. Fica. Não. Fica. Não. Fica. Senta. Não. Senta. Senta. Fica. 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 Aqui. Muito bem, garoto. Aqui. Aqui. Deita. Fica. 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 Não. Fica. Não. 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 Fica. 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 Aqui dela.